93 Fortaleza para informações sobre artistas, bastidores e muito mais da sua FM 93. Ouça agora mais uma ganhadora. 93. Oi, gente, eu sou Maria. Certificados do Diário do Nordeste. Na versão impressa e também no online. Para você fechar negócio e viver várias histórias. Anuncie grátis no site por 15 dias. Conheça os nossos. Eu quero estar com você. E não me importo que eu sofro, pois